Prontinho, gente, nossa noite de jogos já finalizou. Agora já tá no celular. E, gente, eu vou fazer esse bolo de laranja aqui, ó. O de floresta negra eu já tinha feito, gente, ficou uma delícia. Eu acho que eu acabei não gravando pra vocês. Aí eu vou fazer esse aqui de laranja, ele é da marca Apt também, e é uma delícia. Ô, minha filha, deixa que mamãe faz pra não sujar tudo, viu? Eu não posso quebrar o ovo? Peraí. E aí é da marca Apt também, não, mãe. E, gente, outra coisa que eu fazia direto, vocês sabem que minha forma ela é da Tramontina e é antiaderente. E antigamente, gente, mesmo ela sendo diferente... Ô, Jesus. É gostoso a massa. É, e mesmo... Ô, oh, meu Deus, sujando tudo, mãe. Mesmo ela sendo antiaderente, gente, eu ainda untava a forma. E aí minha mãe, quando veio aqui, né, pegou e falou, minha filha, não precisa untar a forma porque ela é antiaderente. Tô vendo. A do meu quadro é pior. E aí, eu peguei e parei, gente, de untar a forma. Tá bom? E realmente dá certo. Ela desenforma normal porque ela é antiaderente, então não precisa untar. Tá bom? E eu fiz a cura dela também, então não precisa. Deixa eu já montar aqui o mixer, que isso aqui me ajuda bastante a fazer o bolo, né? E vou pegar também o fermento. Aqui, ó. Só porque eu comprei outro, gente, o fermento não acabou. Se eu não comprasse, já teria acabado. É sempre assim. Pode botar? Aí aqui... Ah, e outra coisa, gente, que vai ter alteração nesse bolo. Não vai ter leite. Tá bom? Essa manteiga, ela fica, gente, bem mais molinha, porque ela é uma manteiga com creme de leite. Tá bom? Aqui, ó. Aí já comprei. Nova receita, já sim. Tem nova receita com creme de leite, tá vendo? Ela é ótima, gente, pra fazer empada. Minha irmã, quando faz empada doce, só faz com ela. Tem que mexer, gente. Minha mãe foi tentar mexer, né, com um negócio assim, deu um pouquinho errado. Na verdade, não é que deu errado, gente, é que suja tudo. Uhum. Porque a vasilha a vasilha não é tão funda, entendeu? E aí faz uma meleira arrastada. Mãe, água? Já botar? Não vou botar gelada não, mãe, tem que ser natural. Vai quebrando os ovos ali pra mim, por favor. E aí você bota a casca aqui dentro, viu? Tá bom? Aí você quebra e cheira. Cheira pra ver se tá bom. Só não bota o cabelo dentro. É porque eu me ouvo. Então tá bom, né? Quando tá ruim é porque tá com cheiro de podre. Vai, quebra outro. Eu quebro e você bota, tá certo? Vai. Tira aí, porque eu não sei cheiro de estragado. Não tá não, tá bom. Ai, gente, olha meus ovos de 3 reais, viu, gente? Aqui, ó. Deixa eu abaixar a iluminação pra vocês conseguirem ver, ó. Os ovos de 3 reais, viu? Que eu comprei na... Pode botar esse último? Eu fiz na compra. Posso lá quebrar e botar? Bom. Foi casca. Aí a gente tira. Mesmo que ela seja fibra, a gente tem que tirar. A nossa gente não é fibra. Aqui. Pronto. Joga aí. Prontinho, gente. Aí agora eu vou... Só vou levar, meu amor. Ligar o mixer e bater, gente. E aí depois eu boto a água, que já tá aqui no copo. Não, mas vai lavar lá no banheiro, mãe. Eu já lavei. Enfim. Aí, tá vendo, gente? A sujeira que faz. Mas é porque a vasilha é rasa. Se fosse uma vasilha funda, não faria essa sujeira toda. E hoje fez até menos, não foi, Júlia? Uhum. Mas acho que vai ser com o ovo. Naquele dia você botou só a manteiga e bateu. Calma! Tira ela daqui, mano, pra não cair pelo. Agora
começa a beleza, gente, cada água. Aí. Aí, derruba tudo no telado. E fica o mesmo sabor, viu, gente? Vai. Mais um pouquinho. Vai botar. Tá bom. Aí, gente, com isso aqui, ó, rapidinho faz bolinha. Minha mãe disse que o bolo pra se bater só tá bom quando faz bolinha. Mãe! Abre aqui pra mamãe. Botar um pouquinho de fermento. Vira aí. Vamos botar um pouquinho. Pronto. Bota aqui. Fermento, gente, eu acho que nada mais nada menos é do que bicarbonato de sódio, né? Não tem falando. Aqui, na verdade, diz que é o quê? Amido de milho. Aí, aqui tem um bocado de coisa. Não é só bicarbonato de sódio, não. Mamãe, posso te contar uma coisa? Aí eu mexo assim, gente, ó, antes de eu ligar. Mãe, quando... Porque, gente, eu tiro e mexo pra tirar o excesso de massa de bolo que fica aqui, sabe? Foi muito triste quando Lua tava com um negócio na barriga dela. O nome? Castrada. Sabe por quê? Porque ela tentava tirar os pontos. Aí eu ficava com medo de ela morrer. Aí sabe o que eu fazia? Eu pegava ela e ficava chorando, porque eu tinha com medo. Ou porque essa fase já passou. Mas passou de ouro, ainda tem princesa. E você, futuramente, fé em Deus, com 21 anos. Não, 22. 20. Não, só pode a partir de 21. Tá bom, 21. Mãe, o que você tá deixando aqui a dura antes? Ó. Devolver. Uma delícia, gente. E aí, ó. Botei todo e agora é só botar no forno e esperar assar. Gente, quem não fez isso, né? Pega a massa.